Mais um tucunaré da pesca esportiva do Edmundo. Vamos ver o que nós vamos fazer do bichinho, gente. Inscreve aí no meu canal aí, ó pra você ver aí, ó. Vê o que vai acontecer com o bichinho. Vou dar outra alegria para outro pescador, se Deus quiser. Com fé em Deus aí, ó. Aí, ó. Ó o bichinho aí, tá vendo aí, ó. Aí, ó. Vamos ver o que vai fazer com o bichinho aí, ó. O bichinho dá uma descansadinha. Deixa o bichinho dar uma descansadinha pra ver. Mais um tucunaré da pesca esportiva. Cansou, né, bichinho? Descansar um pouquinho. Você ir embora. Descansa mais. Vem, o que vai acontecer com o bicho? Ô, moleque!